Fala aí, patinadores! Hoje eu tô aqui para falar da Let's Roller and Run 2022, que tá chegando de novo agora em BH. É isso mesmo, dia 14 do 8, na Lagoa da Pampulha, aquilo lá vai tremer, pessoal. Novamente, esse grande evento que já tivemos esse ano, vocês acompanharam, tem aqui vídeo completo do review TraxArts Let's Roller and Run. Sensacional, evento grandíssimo, com muita corrida, patinação de velocidade e agora com a maratona completa, pessoal. Então aquela lagoa vai ficar pequena para 42 km, então nós vamos ter várias provas, né? Desde o infantil e teen, ali de 200 metros até 2 km e depois 5, 10, 21 e 42 km. Então é para muita gente fera e muita gente iniciante também que vai correr nesse evento. Então, pessoal, não percam. Vocês podem acompanhar. Então, no site tem todas as informações aí com as inscrições e tudo. Vários kits diferenciados, cada um para caber no seu bolso aí. E se precisar, quer desconto? Tem desconto sim. Quem quiser vir aí junto com a gente, pode falar comigo. Temos aí diversos cupons de desconto para vocês. E vai ter caravana? Vai, pessoal, vai de todo o Brasil. E eu aqui de São Paulo, vamos sair com caravana aqui, com certeza, vamos nos organizar para isso. E quem esteve presente aqui de São Paulo, São Bernardo do Campo, na última Let's Roller, sabe do que eu tô falando. Eu vou deixar aqui um vídeo para vocês também do review do que eu fiz da última Let's Roller que aconteceu. Então, pessoal, não percam, é um evento incrível, muita festa. Agradecer aí a B-Treino Evento, aos patrocínios TraxArt, presente, apoio, loja online store e, aliás, quem precisar, pessoal, de rodas, patins, acessórios, lycras, pode falar com a gente, vamos levar lá, estaremos presentes nesse evento. Então, pessoal, contem com a gente, espero ver vocês lá. TraxArt Let's Roller and Run em BH. Nos vemos lá.